tudo bem? Seja bem-vindo. Hoje nossa conversa é apimentada, novamente. Domingo passado eu falei a respeito da pimenta e hoje eu quero falar a respeito da pimenta rosa. Lá no início do vídeo eu compartilhei algumas informações a respeito, algumas curiosidades, método de extração. A pimenta rosa, ela é bastante utilizada nos cosméticos, na aromaterapia e na perfumaria. Combina muito com os chipres, com os aromáticos e os orientais. E qual a principal percepção? Bem, traz à tona aquele lado mais picante, porém aquele picante moderado, tranquilo, levemente doce e traz também um aspecto floral. A minha primeira sugestão vem da Avon, é um âmbar que foi lançado em 2019. Eu me refiro ao Faroe Glamour. O perfume é bem glamouroso, como o próprio nome, né, diz. Nós vemos aqui pimenta rosa, tem também flor laranjeira, groselha negra. Ele é um perfume intenso, marcante, noturno, um perfume sensual, aquele perfume nada bobinho. Então, se você gosta de fragrâncias que sigam esse caminho, eu tenho certeza que você vai amar. Aqui a pimenta realmente ela é bem intensa, sabe? Então você percebe que esse lado floral, picante, doce também é bem perceptível. Mas acredita, a pimenta rosa aqui, ela é equilibrada. Ela não é desconfortável. Então, diferentemente da pimenta preta, que muitas vezes, né, divide opiniões, aqui nós temos a pimenta rosa, mas ela traz um certo frescor, uma floralidade encantadora, que se funde com outras notas e torna esse perfume super, super sensual. A minha segunda sugestão vem da Avon e eu trago para você um lançamento que está fazendo muito sucesso. E merecido até. Eu me refiro ao Faroe Aurora. Ele foi lançado agora em 2022. Ele é um âmbar e apresenta as notas de iogurte, cardamomo e pimenta rosa. Aqui é um Faroe super confortável, agradável, delicado, romântico, docinho também. Porém, ele não é aquele doce açucarado, tá? Nós temos aqui notas que simboliza realmente um equilíbrio, uma harmonia. Bem diferente dos anteriores, bem diferente do glamour que eu te apresentei anteriormente. Aqui nós temos realmente um faroe super fácil de agradar. E eu indico aquelas pessoas que têm um certo receio com a linha. Conheço o Aurora, que eu tenho certeza que você vai se encantar bastante. É um perfume muito gostoso, super, super, super agradável. E aqui nós temos uma pimenta, lógico, muito equilibrada, além lógico de apresentar um design muito bonito. Esse aqui eu recebi da minha amiga e parceira aqui do canal, a Conceição, o Relíquias Cheirosas. E lógico, eu agradeci demais. No box de informações eu vou deixar o link para que você possa conhecer o espaço dela. E eu tenho certeza que você vai se apaixonar. Se eu não estou enganada, eu acredito que o Aurora vai ficar pouco tempo, então corra. A terceira sugestão vem da Natura e foi lançada agora em 2022. Um perfume extremamente agradável e tem resenha dele aqui no canal, tá? Eu me refiro ao Humor Liberta. Ele é um aromático especiado. Nós iremos encontrar as notas de pimenta rosa, tem bergamota e tem vetiver. É aquela fragrância que vem para agradar mesmo, porque é um perfume fresco, é um perfume que traz um lado floral bem perceptível. Um lado amadeirado, marcante, sofisticado. Então, é aquele perfume que chama a atenção. Na minha pele, ressaltou muito esse lado floral, um pouquinho picante. Fundinho esse lado amadeirado, que eu super amei, que tá descendo. É um perfume que eu acredito vai te agradar, principalmente para você que busca uma fragrância versátil, confortável, mas ao mesmo tempo, né, de personalidade. Então, a pimenta rosa traz muito esse lado picante, digamos, ele também apresenta esse lado mais adocicado, mas nada muito forte. Então, é um perfume extremamente agradável, que eu recomendo demais. Além, lógico, de ter um design muito bonito. A minha quarta sugestão vem da Guerlain. É um perfume que eu sou apaixonada, amo demais e eu super indico. Pena que ele foi descontinuado, mas você ainda poderá adquirir nos famosos grupos de desapego, tá? Eu me refiro ao L'Homme d'Alcologne da Guerlain. Ele foi lançado em 2015, é um amadeirado aromático e apresenta as notas de pimenta rosa, bergamota, amêndoa.
Ele é um perfume que traz uma abertura cítrica, fresca, levemente doce. Tem um lado floral também muito gostoso. É, esse lado amendoado é muito perceptível também. É um perfume aconchegante, romântico. Sério, é um perfume muito, mas muito agradável, que vale um blind. As pessoas que compraram não se arrependeram e eu penso que você também vai se encantar. Esse aqui já é o segundo frasco. Eu uso a conta-gotas porque tá um pouquinho difícil, mas é um perfume que eu recomendo demais. E esse lado apimentado dele é muito equilibrado. Como eu falei logo no início, a pimenta rosa traz muito esse aspecto picante, mas é aquele picante moderado, levemente adocicado. Muitas vezes ressalta, né, esse lado mais floral. Então, tudo isso você vai encontrar aqui no Lume Ideal. Então, tá aí minha recomendação para você. A minha quinta sugestão foi lançada em 2004, é um amadeirado aromático. Pertence a uma marca muito conhecida e apreciada, até porque a maioria das fragrâncias são frescas, são aquáticas, super versáteis e caíram muito bem no clima aqui do Brasil, né? Pois bem, só que nem todos os perfumes seguem esse caminho, não. Um bom exemplo é esse aqui, Seimiak. Como eu falei anteriormente, ele foi lançado em 2004, é um clássico que ainda está disponível. Você vai encontrar aqui as notas de pimenta rosa, lavanda, capim-limão. Tem resenha dele aqui no canal e eu acredito que vale muito a pena você assistir, até porque ele é um perfume que ele pode nos enganar, até porque traz esse azul. Então a gente pode imaginar assim, ah, é um perfume muito aquático, que dá para abusar aí das borrifadas. Porém, não é assim não. Ele é intenso, ele chama a atenção. Ele realmente é bem forte, marca presença. Essa percepção alavandada, ela é bem perceptível. Capim-limão é outra nota que se destaca. Ele traz também esse lado um pouco herbal, picante, fresco. Então, é aquele perfume diferenciado que eu acredito vale muito a pena você conhecer. Principalmente, né, se você está em busca de uma fragrância que fuja um pouquinho das linhas comerciais, né, dos mais do mesmo. Então, eu acredito que esse aqui é um clássico que não saiu de moda, muito pelo contrário, é uma fragrância surpreendente. E eu vejo assim, super compartilhável, mas na minha opinião é uma fragrância bem masculina. E para finalizar, eu apresento um perfume que, na minha opinião, vale muito a pena, tá? É de uma marca que, particularmente, eu sou fã, gosto demais e eu recomendo de olhos fechados. A marca é Adolfo Domingues e o perfume é o Água Fresca Citrus Cedro. E aqui nós temos o frasco. Muito bonito esse frasco, viu? Pois bem, já acabou, meu irmão já secou totalmente. O que eu posso dizer é o seguinte: ele é um cítrico aromático. Ele vai apresentar as notas de hortelã, verbena, tem também pimenta rosa. Então, pelas notas, você já tem mais ou menos uma ideia o caminho que essa fragrância irá seguir, né? Diferentemente do Seimiak, que é um perfume bem forte, bem intenso, nada bobinho. Aqui dá para você abusar das borrifadas, aqui dá para você realmente assim usar à vontade. Ele tem um lado fresco, muito gostoso, cítrico, traz realmente assim uma suavidade, principalmente para aqueles dias bem tensos e ensolarados. Um perfume extremamente compartilhado, traz esse toquezinho, né, picante, mas de uma forma muito sutil e equilibrada, nada intensa e invasiva. Dá para ser assinatura, sabe? Dá para você usar em qualquer momento, seja no trabalho ou encontro com os amigos. Tem uma elegância, até porque eu vejo que o frasco e a caixa também traz esse glamour. Então, é um perfume bem casual, mas que dá para você usar em um evento formal, sem sombra de dúvida. E a pimenta rosa se faz presente, mas ressaltando esse lado mais picante, fresco, levemente doce. Uma delícia. Então, eu te apresentei seis perfumes onde a pimenta rosa se destaca de uma forma bem peculiar. Em alguns perfumes ela está um pouquinho mais intensa, como o Glamour. O Seimiak também traz um pouquinho esse lado um pouquinho mais picante, mais intenso. Lógico, ressaltado com outras notas. Mas as demais, você realmente percebe que esse lado picante é muito suave, fresco, levemente doce. Então, vale muito a pena você conferir, conhecer. Tenho certeza que você vai se apaixonar.
E lógico, eu tenho certeza que na tua coleção deve ter algum um perfume com pimenta rosa. Bem, agora eu vou compartilhar com você outros perfumes que apresentam esse óleo essencial, que eu acredito que você vai se surpreender. E eu vou amar saber qual o teu perfume com pimenta rosa favorito, certo? Um super beijo para você, aproveita o seu domingo. Até mais, tchauzinho. I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, and that smile's gonna be the end of me. You cannot lie over my tie. You cannot lie over my tie. You cannot lie over my tie. Let's take each other out. You cannot lie over my tie. You cannot lie over my tie. You cannot lie over my tie. Let's take each other out. Say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, that smile's gonna be the end of me. I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me.